mulher, noite calada, como se amanhã já estivesse a chegar. Vai haver dos auxílios do azeite, já tem mais de 1000 quebrantos para rezar. Não se tem pranha por nada, não se alegra, já não sei que mais lhe eu faça para alegrar. O diabo é que a barriga não lhe medra, de tão triste que ela anda, já se anda a desesperar. E quando vier a noite escura, havemos de ir os dois avisar ela, que o menino venha breve são e salvo, e que ninguém tenha pragas para lhe rogar, e que a desgraça não nos entre casa dentro, que nos crê nem cortada. E que se acaba o mal que nós temos passado, e que haja alguém que lá passe para batizar, e que o remédio seja santo quando formos à ponte da miséria. Pelos penedos, vamos lá, mas não o contes a ninguém. Havemos de esperar um viajeiro que nos batizou o menino ainda na mãe. Se for moça, há de chamar-se senhorinha. Se for moço, o nome há de ser Gervás. Tantas vezes me endoidei no corpo dela, hoje vou à miserela, já nem hei de olhar para trás. E quando vier a noite escura, havemos de ir os dois à miserela, que o menino venha breve são e salvo, e que ninguém tenha pragas para lhe rogar, e que a desgraça não nos entre casa dentro, que o secreto nem guardava. E que se acaba o mal que nós temos passado, e que haja alguém que lá passe para batizar, e que o remédio seja santo quando formos à ponte da miserela. Quando vier a noite escura, havemos de ir os dois à miserela, que o menino vai de breve são e salvo, e que ninguém tenha pragas para lhe rogar, e que a desgraça não nos entre casa dentro, que o secreto nem guardada. E que se acaba o mal que nós temos passado, e que haja alguém que lá passe para batizar, e que o remédio seja santo quando formos à ponte da miserela.